Muniz. Chega pra cá, gente. Gente, vamos pegar o certificado da Tatiana aqui, que ela chegou e não passou na hora com a Alice. Vamos convidar agora para entregar o certificado da Tatiana Martins da Silva. Chega pra cá, prefeito Arthur. É isso aí, que festa bonita. É isso aí, todo mundo correndo atrás de conhecimento. Né? Só que fez o curso, cada um tem uma esperança, né? De dias melhores, de vencer na vida. Isso é muito importante. Não é fácil estar aqui, não. Não era fácil estar no curso e também não é fácil estar aqui para mim aqui na frente, não. É difícil, dá trabalho, mas vocês tiveram a coragem. Dando continuidade agora à programação, quero convidar aqui a diretora para o 3 de abril. Quer fazer uma palavra para parabenizar os meninos, por favor? Parabenizar a todos e que vocês possam colocar em prática e de forma sábia o que vocês aprenderam durante o curso. Parabéns a todos. Vereador Nacélio, com a palavra, parabenizar os meninos aqui, Nacélio. Boa noite a todos. Boa noite, prefeito Arthur. Eu gostaria de parabenizar vocês pelo curso, que é muito importante o conhecimento na vida da gente. A gente aprende cada dia, né? E pedir ao Arthur que mais cursos possam ser oferecidos para vocês e depender da Câmara, depender do Eldinho. Nós estamos à disposição. Muito obrigado e parabéns a cada um de vocês. Convidar o vereador Fabianinho. Dar os parabéns aqui aos alunos, os cursandos. Boa noite a todos. Eu gostaria, né, de parabenizar o Fernando, ao Eldinho, ao prefeito Arthur, aos que organizaram, né, e parabenizar a todos vocês. E que, né, que esse curso seja de extrema importância para cada um de vocês e que depender de mim, assim, estar ajudando em alguma coisa, né, pedindo ao Arthur, aos vereadores lá, alguma coisa tiver no alcance, né, é de mim, pelo menos, eu estou disposto, né, Fernando? Se tiver mais curso, até peguei de surpresa aqui, não estava tão informado, né? Mas eu fiz questão de vir, o Fernando me convidou. E é isso, se precisar de mim, estou à disposição. E que esse curso, né, seja de extrema importância para cada um de vocês e parabéns mesmo. Vamos convidar aqui a Shirley para deixar um recado dela para vocês também, gente. Boa noite a todos, né? Uma coisa muito boa nesse curso para vocês, né? E queria agradecer também a Manício, o Fernando Leão, por ter ajudado tanto, né, junto com vocês a esse curso. E gostaria de dizer parabéns a todos os formandos, tá? Vamos dar o pastor Mazinho para fazer uso da palavra, parabenizar os alunos, os cursantes. Quero parabenizar, né, a todos, né, Fernando Leão pela iniciativa, né, o Arthur, né, que também apoiou a ideia, a escola aqui através da diretora, os vereadores aí, e parabenizar cada aluno, né, que se dispôs a fazer esse curso, como a diretora Cida colocou, colocar em prática.
Não é simplesmente pegar e deixar lá não, que você vai ter a oportunidade de colocar isso em prática. Ok? Então, parabéns para vocês. Que Deus possa abrir as portas para vocês, que vocês possam usufruir, né? Parabenizar também a professora, né? Que se dispôs a estar aqui também. Que cada um de vocês possa usar, né, seu diploma aí, e que Deus possa abençoar a cada um de vocês. Amém? É isso aí, gente. Nós não podemos deixar de agradecer ao prefeito, aos vereadores, que sempre têm empenhado em favor do nosso povo, da nossa comunidade. Arthur nunca mediu esforço para nos ajudar. Toda vez que eu procuro para poder pedir alguma coisa em favor dos nossos adolescentes, dos nossos jovens, seja curso, seja qualquer outra iniciativa da política pública de emprego e renda, ele nunca mediu esforço para nos ajudar. Então, meus agradecimentos também a você, Arthur, que sempre nos apoiou, os vereadores, e nós estamos numa fase agora, um momento delicado, que é o momento, igual vocês estão percebendo, de reconstrução de Pingo d'Água. Nós juntos estamos reconstruindo Pingo d'Água. Mas graças a Deus podemos observar que as coisas já estão chegando no rumo. Nossa segurança, nossa educação, a saúde está melhor, né? Obras, transporte está melhor, graças a Deus. Mas com fé em Deus, né, com determinação, com apoio de todo mundo, nós vamos reconstruir a nossa Pingo d'Água que tanto nós amamos. Chega para cá, Eldinho, para fazer uso da palavra. Prefeito Arthur, presidente, vice-presidente da Câmara, vereador, Sirlei, vice-diretora, diretora Priscila, pastor Mazinho, eu cumprimento a todos, vocês, formandos e convidados, boa noite. Dizer que esta é uma parceria, Manice, né, que você, a gente vê a felicidade estampada no seu rosto de estar entregando estes diplomas a estes formandos aqui nesta noite. Eu vejo essa parceria perfeita, né, entre você e sua empresa, o Fernando Leão e a empresa de Leão Assessoria e Consultoria, que formou esta perfeita parceria em prol da capacitação e formação dos nossos jovens para o mercado de trabalho. A gente sabe da dificuldade, prefeito Arthur, que os jovens, principalmente os jovens, encontram hoje no mercado de trabalho. O país está em crise, mas o mercado, quanto ele é mais disputado, mais necessidade tem de formar, de capacitar os jovens para enfrentar esse mercado de trabalho que está tão disputado. E eu vejo, Fernando, como que você, o empenho que você tem em fazer esses cursos, o tanto que você procura, pelo seu desejo, você estaria já no nono, no décimo curso, pelo planejamento que você fez no início do ano. Mas eu tenho certeza que não faltará boa vontade, como não faltou, você mesmo disse, do prefeito Arthur. Da sua parte, eu tenho certeza que o quanto for preciso do seu empenho pessoal nessa luta, eu sei que isso aí para você é uma questão de honra. Você faz, e faz com prazer, faz com amor, e o mais importante, faz uma coisa que você conhece, que você entende, e prazerosamente você se dedica. E eu tenho certeza que você aprendeu muito com a Manice. A experiência que ela tem, né, de capacitação, de treinamento e empresas renomadas do Vale do Aço, trazendo aqui para nós um pouco do seu conhecimento. E a gente humildemente, Manice, te agradece e espera que esta parceria perdure por muito tempo e que a gente possa estar aqui formando outras turmas, formando mais jovens, e também possamos estar em breve comemorando a inserção deles no mercado de trabalho. Muito obrigado a você. Humildemente eu te agradeço em nome de todos nós pelo seu empenho, inclusive de estar aqui hoje, né? Está muito além do seu dever. Eu sei que você está aqui hoje é por prazer, e isso nos orgulha muito, nos satisfaz, ficamos felizes com você e agradecidos. Muito obrigado. Boa noite, parabéns a todos.
Dando continuidade aqui, gente, vamos convidar aqui o nosso prefeito Arthur para fazer uso da palavra. Quero cumprimentar o Eldinho, a diretora da CIDA, o diretor, o vereador, Fabianina, Sérgio, pastor. Boa noite a todos. Bom, gente, eu queria... O hino do Pingo d'Água me fez, assim, recordar de alguma coisa aqui na nossa cidade. Acho que quando emancipou o Pingo d'Água, em 95, foi feito esse hino, acho que uns 40% dos jovens aqui, que estão aqui recebendo esse diploma, nem era nascido, né? Não sei se deu para vocês perceberem aí que a gente não tinha aí... Eu não estou discursando política, estou lembrando de um passado, viu, gente? Até a gente varar aí, mesmo de pronto, estão recebendo, até pela minha vida. Vocês lembram aí que a gente, né, não tinha rede de esgoto, os rios eram mais cheios, não era? Vocês viram o Sacramento cheinho, né? Hoje está vazio ali, quase sem água. Então, em 95, Eldinho era prefeito em Cova Nuvem e foi emancipado em 95. Eu tenho a honra de falar que você enxergou isso, né? A gente é feliz hoje no Pingo d'Água por você, por nós e por você que teve essa mentalidade hoje de emancipar, tirar isso das costas de Cova Nuvem, né? Quantas pessoas não quiseram assinar para emancipar na época, né? Mas graças a Deus hoje emancipou. A gente tem honra, gente, de falar isso, que Pingo d'Água é uma das cidades mais bonitas da região aqui, dos 35 municípios aqui. E eu queria falar, gente, a questão do curso que estão recebendo aí. Eu fichei na companhia na Cesita em 1973, eu tinha 15 anos e 8 meses de idade, fichei menor na empresa. E naquela época, você fichava na companhia, você chegava lá na porta do escritório e falava assim: tem emprego aí? Eu falava: tem. Então, arruma emprego aí. Era a conversa que a gente tinha, que é totalmente diferente hoje. Você chega hoje no mercado de trabalho, você já tem as vagas. Ó, eu tenho vaga para mecânico, para motorista, para soldador, para encarregado, etc. Então, isso aí, Fernando, eu quero parabenizar você. Fernando, gente, foi uma pessoa que deu muito emprego, carregou muita gente para fora aí. E é um companheiro político nosso, uma pessoa muito dedicada nisso aí. E nós pedimos, Fernando, você não vai embora, não. Vamos ficar com nós uns tempos aqui. A gente sabe que até prejuízo para você ficar aqui com nós, mas, infelizmente, Pingo d'Água é carente de emprego. Mas vamos dar uns cursos para o pessoal. E ele ficou, e hoje está acontecendo isso aí. Porque se você chegar numa empresa hoje e não saber fazer nenhum currículo, você não emprega nela mais, não. Apesar que hoje tem muitos profissionais aí desempregados, são quase 13 milhões de desempregados no Brasil, que são profissionais, né? E contando aí com a juventude que está chegando agora, que precisa de ter esse curso. Esse curso é muito importante, muito importante. Então, só concluindo, gente, quando eu fichei, igual eu falei para vocês, quando foi em 95, a companhia Cesita, ela foi fechando. E como até acabou em 98. Eu fiquei pensando assim, gente, como é que eu vou fazer para mim arrumar um emprego? As coisas já estavam mudando, evoluindo, e eu lá na pedra ainda, né, sem saber, não sabia fazer um currículo, e muito difícil para a gente que não sabe fazer isso para sair caçando emprego. Aí, ela durou até 98, 98 ela acabou mesmo, e eu saí aposentado da companhia, graças a bom Deus. Então é isso aí, Vena. Eu acho que nós estamos pelo caminho certo aí, gente, porque hoje nós podemos até dizer, eu tenho a honra hoje de dizer com muita seriedade, agradecer muito a Deus, até por vocês também, né? Já estou com quase 30 anos governando Pingo d'Água aí,
né? Um tempo muito grande, uma experiência muito grande aí, né? E hoje eu posso dizer, hoje, pingo d'água hoje, com 10 meses de governo aí, igual o Fernando falou, a gente já deu um avanço muito grande aqui na cidade. A gente pegou uma cidade com dívida, pegou uma cidade aí que só em 2016, quando eu ganhei a política do prefeito, eles mataram 14 pessoas aqui, impune até hoje, ninguém sabe, só em 2016. Não, isso aí, vocês assassinar, vocês vão saber. Quer dizer, nós não tínhamos polícia morando aqui mais, nós não tínhamos a guarda municipal, nós montamos a guarda municipal, foi uma coisa que me preocupou demais com a segurança desse município, chamei o Eldinho para a gente articular isso, para acabar com isso, e pôr a polícia trabalhando aí, com a gente, com parceria, e conseguimos. A gente tem hoje aqui, a gente já chegou, já reuniu com a Ceniba, já de cara deu 25 empregos para nós, viu, Fernando? Você sabe disso, você participou da reunião também, né? E aí, de repente, surgiu o call center aí, esse emprego que está aí dando 45 empregos hoje, tem uma previsão de 120 aí, segundo o rapaz me falou, e tomara a Deus que vão continuar aí com esses empregos aí, isso é bom para os jovens, né? Então, gente, o que eu puder dar de mim para vocês, vocês podem contar. Sou uma pessoa que sofrido, né, conheço o dia a dia de cada um, conheço o valor, o que equivale um salário mínimo para a gente sobreviver com 2, 3 filhos, né? Então eu conheço isso aí tudo aí. O que a gente pode fazer, a gente tem feito aí e continuarei fazendo. Quero parabenizar a Berenice Manice, né? Pelo conselho, se Deus quiser, igual eu te falou, a gente está empenhado em si mesmo e que a gente vai fazer mais outros e outros aí para preparar o pessoal para o mercado aí. E mais, muito obrigado a vocês, gente. É isso aí, prefeito. Gente.